Vem aí a primeira Páscoa Life, a festa para entrar com o pé direito em uma nova temporada. Simo! Uma super tenda nas piscinas com o melhor do funk e muita bebida gelada. Compre seu ingresso sem sair de casa. Acesse www.lagoatv.com/meu-ingresso. Sábado 31 de março, na ABB, em Tapes. Páscoa Life é pra lacrar o verão. Agora vai sentar. O Wagner Rolim, ele acumula tanto a presidência da colônia Z43 como da associação. Wagner, como é que foi a pesca esse ano na véspera de Páscoa? É um momento em que o pescador vende bastante, há uma procura bastante grande por peixe. Como é que foi esse ano a pesca aqui, para colônias de Tapes, né? Esse ano aqui em Tapes foi meio fraco o ano inteiro, né? Meio fraca a pescaria o ano todo. Agora no final deu a sorte de aparecer umas tainhas, foi onde salvou muita gente, né? Porque a maioria que pescava bagre, esse o bagre proibido, né? E é o peixe que mais tem na lagoa, hein? Mas esse ano foi bem ruim, até o final agora, até a Semana Santa continuou ruim. Só que apareceu umas tainhas agora no finalzinho para melhorar. Qual é a principal dificuldade hoje do pescador aqui da colônia Z43? O que tem dificultado mais para o pessoal que vai para a lagoa pescar? Ah, é que não, o peixe tá muito barato e tudo é muito caro. O óleo que vai nos barcos é caro. Tripulação tem que pagar, é cara. E o peixe que mais tem, tu larga uma rede de tainha, tu pega bagre. Daí não tem o que fazer com o bagre. Não, esse que é o problema. Então a questão central hoje é a liberação da pesca. Essa é a principal hoje necessidade do pescador, é a liberação da pesca do bagre aqui na nossa lagoa. Isso. É, na teoria é isso aí. Liberou o bagre, vai melhorar pra muita gente, né? Porque daí podem se dividir. Um vai pescar bagre, tem bastante. O menor vai pescar uma tainha. Um outro vai pescar uma curvina, assim vai, né? Atividades como esta hoje com o deputado aqui, onde ele relatou uma série de situações aqui, a questão do bagre, a questão da tainha, a pesca de arrasto, a questão da fiscalização, que hoje é principalmente ela fiscaliza principalmente o pequeno, enquanto que as grandes embarcações aí fazem arrasto, enfim, na costa. Esse tipo de atividade serve para unir mais o pescador, para somar mais força? Ah não, com certeza, foi um dos primeiros deputados aí que vem falar com nós, a gente já conhece ele lá de São Lourenço, que ele fez um trabalho bom lá, tá sempre correndo pelo pescador, é sempre a gente quer tentar somar, né? Tem que juntar os pescadores para tentar fazer alguma coisa, desse jeito não dá. Como é que foi a pesca agora nesse período aí de Páscoa de 2018 agora? Deu para ti? Deu peixe? Deu bastante peixe, deu umas tainhas boas aí, agora que ficou meio fraco, mas tá aí, mas tem ainda. Deu bem para defender esse ano, né? Deu para ganhar umas moedinhas? Deu para comprar uns chocolates para Páscoa. Me diz uma coisa, Paulinho, qual é a principal dificuldade hoje do pescador da colônia Z43 aqui de Tapes? Ah, não, a colônia aqui, a nossa colônia por enquanto tá boa, né? Mas é, não sei, tá... O pescador, qual é a principal dificuldade que tu encontra hoje? O que seria, assim, para ajudar a dizer, ó, tá melhorando? Olha, negócio é muita fiscalização, né? Tá ruim por isso aí. Estão batendo muito em nós, aí, o cara não consegue trabalhar direito, aí é muita pressão, né? É isso aí que tá ruim, mas o resto tá tranquilo. Esse tipo de atividade realizada hoje aqui, buscar unir mais os pescadores, inclusive o deputado estava falando que o Rio Grande do Sul aqui é a categoria muito desunida. Essa atividade aqui, ela pode ir ajudando para buscar essa união e ter mais força o pescador? Pode sim. O Zé Nunes dá uma força para nós aí. Eu acho que a gente vê a única que corre para nós ele. Está sempre, né, sempre dando força para nós. Aí ajuda, né? Senhor pesca, como é que foi a pesca agora? Esse período é um dos períodos que tem o pessoal mais procura peixe, né? Como é que foi a pesca nessa Páscoa agora? Não, foi boa. Foi muito boa. Foi muito boa. Deu bastante tainha, deu bastante... Outro peixe bom, foi muito boa a pescaria esse fim de ano, por causa do problema também que entrou água salgada, já melhorou por causa disso, né? Ah, quando entra água salgada, melhora. Melhora toda a pescaria, né? E foi muito bom agora, se pensar agora, antes da Páscoa, ver, foi muito boa a pescaria e tá a possibilidade de ser melhor ainda, né? Pra frente agora. Isso, não dando muita chuva demais, não dando esse problema todo, né? Eu vou tirar um dinheirinho, deu umas moedinhas. Paradinha boa, né? É. A importância desse tipo de atividade aqui pro pescador aqui da colônia Z43 de Tapes. É muito importante porque
Estava aqui comigo meu filho, estava aqui, né? Ele tem 7 anos. Eu vou fazer de tudo para ele não ser pescador, porque pescador está sendo uma profissão largada pelo governo, que nem ele disse, marginalizada, e alguma coisa tem que fazer, né? Assim, não pode ficar. Qual é o principal problema hoje? Nos anos não vai existir mais pescador artesanal do jeito que vai. Qual é o principal problema hoje que o pescador enfrenta? É a fiscalização, né? É muito forte em cima. É... E essas proibições de bagre, essas coisas que não tem nada a ver, tem demais e tu não pode pescar. Como é que foi a pesca agora nesse período da Páscoa, agora que é um grande período de consumo de peixe? A pesca da tainha foi boa. A tainha salvou a... Salvou a safra. Mas tu já tem já, ó, desse próximo ano que vem agora, já vão para proibir a tainha. E aí o próximo ano que vem tu já sabe que tu não vai ter essa salvação. Aí tu tem o bagre proibido, pode ter a tainha proibida, e aí vai pescar lambari? Só pode. Pode. Para os grandes não acontece isso, né? A gente passa no inverno. A unidade dos pescadores, mas tem maior unidade, está mais unido, vai ajudar a enfrentar essa situação? Tem que se unir, senão, que nem eu falei para o senhor, vai acabar. Vai terminar. O pescador artesanal está chegando num ponto assim que... Não está dando mais para ti. Tu tem que ganhar dinheiro, tu tem que sustentar tua família, tu tem que pagar os teus empregados, tu tem que tirar dinheiro para arrumar bote, é motor, é rede, é tudo sai dinheiro, tudo é dinheiro. Então não está dando mais.